Fala pessoal, tudo bem com vocês? Marcelo Azeredo, corretor de imóveis aqui em Goiânia. E hoje eu quero apresentar para vocês um sobrado de luxo que fica aqui no Alphaville. Um sobrado de esquina com um fino acabamento, com um paisagismo incrível. Acompanha comigo no vídeo.
Deixe nos comentários o que você achou dessa casa, compartilhe com seus amigos, deixe também o seu like e se inscreve no nosso canal. O seu corretor, Marcelo Azeredo.